As hienas não apenas nascem carnívoros com habilidades naturais de caça, mas também são caçadoras inteligentes e astutas. Eles evoluíram para se adaptar muito bem ao ambiente selvagem e superar suas fraquezas. As hienas costumam se reunir em grande número e organizar ataques e roubar presas de outras espécies. Eles podem cooperar para atacar suas presas, enfraquecendo-as antes de derrubá-las. Com flexibilidade e sofisticação, as hienas não apenas encontram constantemente maneiras de caçar, mas também descobrem novos e devastadores métodos de caça. A hiena, um animal inteligente e determinado, adapta-se e prospera constantemente na natureza, onde a sobrevivência é uma questão de sobrevivência diária. Na natureza, os rinocerontes são espécies poderosas. Apesar de possuírem força e chifres afiados, quando confrontados com hienas famintas, os rinocerontes tornam-se presas fáceis. A hiena, com sua agilidade e coordenação perfeita, concentrou seu ataque atrás do rinoceronte, impossibilitando a resistência do rinoceronte. A força coletiva e a flexibilidade das hienas as ajudam a derrotar facilmente o rinoceronte. Parecia que não havia outra escolha. O rinoceronte só poderia fugir para escapar do perigoso ataque das hienas. Na natureza, as hienas não são conhecidas por sua capacidade de acabar com as presas tão rapidamente quanto os leões ou leopardos. Em vez disso, muitas vezes procuram reduzir a força das suas presas ao longo do tempo, utilizando agilidade e boa coordenação, as hienas atacam aos poucos, desgastando a força de suas presas. O Gnu, presa frequentemente atacada por hienas, tentou resistir, mas não conseguiu escapar da sedenta perseguição da hiena. Aproveitando sua agilidade, a hiena continua atacando, fazendo com que sua presa perca força e esperança. No final, a presa sofrerá uma morte dolorosa. Na natureza, as zebras não conseguem evitar os ataques das hienas. As hienas muitas vezes atacam os pontos fracos de suas presas, tornando-as incapazes de resistir e perdendo rapidamente a força. Isto aumenta a taxa de sucesso da hiena na caça. A zebra, embora tentasse atacar a hiena, mas com o ferimento na pata traseira, teve dificuldade para contra-atacar e se movimentar. Isto é uma prova da inteligência e astúcia das hienas, pois aproveitam todas as oportunidades para obter vantagem e atingir os seus objetivos de caça. Diante dos ataques implacáveis das hienas, as zebras muitas vezes se tornam presas fáceis, outro exemplo da dureza da vida selvagem. Durante uma caçada dramática, um búfalo gigante foi vítima de uma manada de hienas. Embora o filhote de leão tivesse que ter cuidado com sua força, gradualmente, as hienas derrotaram o búfalo. O búfalo selvagem, embora tentasse resistir à força avassaladora do rebanho de hienas, não resistiu. As hienas se revezaram no ataque,
minando a força do búfalo até que ele não aguentasse mais. Por fim, o búfalo caiu e as hienas deram início a uma grande festa, dividindo a recompensa após uma caçada bem-sucedida. Este é um testemunho da força coletiva do rebanho de hienas e da dureza da vida na natureza. Em outro país, ocorreu uma batalha dramática entre cavalos. Sua beleza natural faz com que a luta pareça uma pintura viva. Poeira espessa e fumaça enchem o ar, criando uma cena misteriosa e atraente. A batalha entre cavalos fortes e graciosos, momentos surpreendentes e chutes poderosos, criam uma sensação de tensão e suspense. Essa cena é tão linda que é impossível tirar os olhos dela. Durante uma caça ao javali, o leopardo decidiu atacar a toca do javali. O rugido do javali também é um sinal de que o leopardo conseguiu capturar sua presa. Arrastando o javali para fora da caverna, o leopardo iniciou uma longa batalha para derrotá-lo. Embora o javali ainda tentasse resistir, sua força não conseguiu quebrar a paciência e a habilidade de caça do leopardo. De repente, apareceu uma hiena que, com agilidade e ousadia, avançou para roubar a presa do leopardo. A guerra entre os dois predadores fez com que o javali perdesse a vitalidade. Mesmo atacado pelos dois lados, o leopardo ainda tentou segurar o javali, enquanto a hiena não teve medo de um caçador talentoso como o leopardo. Esta é uma batalha intensa, onde a vida da presa depende da determinação e força do predador. Depois de caçadas ferozes, o mundo selvagem torna-se pacífico e poético, com belas paisagens e imerso na paz natural. No entanto, esta paz durou pouco tempo. Não muito tempo depois, a competição entre espécies emergiu novamente, empurrando o mundo selvagem para uma batalha constante pela sobrevivência. Os animais, apesar das dificuldades e da dor da caça, não conseguem evitar a competição que existe entre eles. A corrida pela sobrevivência para encontrar comida e proteger o território acontece todos os dias, criando um mundo selvagem cruel e fascinante. A caçada brutal das hienas começou quando elas escolheram uma zebra como alvo. Não foi uma tarefa fácil, mas as hienas não hesitaram. Eles atacaram de várias direções, mirando nas pernas da zebra, impossibilitando-a de se mover. A agilidade e coordenação do rebanho de hienas não dá à presa chance de resistir. Gradualmente, a zebra experimentou dor e perda, incapaz de competir com a força das hienas. No final, a paciência e a determinação valeram a pena. A zebra caiu. Uma vitória para as hienas. Eles ganharam a grande festa. Os leões, com seus instintos de caça aguçados, vagam pela floresta em busca de presas em potencial.
Seus olhos aguçados avistaram facilmente os dois cavalos bebendo água, sem prestar atenção ao que os rodeava. Isso cria condições ideais para predadores como leões. Surgiu uma grande oportunidade. O leão aproximou-se rapidamente dos dois cavalos, pronto para atacar a qualquer momento. Com um movimento rápido, o leão avançou direto para o ataque, visando dois cavalos involuntários. A cena ficou dramática, pois tudo aconteceu num piscar de olhos. Os dois cavalos, sem saber qual seria o resultado final, tentaram revidar, mas não conseguiram prever a força e o talento caçador do leão. Durante outra caçada, o leão se concentrou em derrubar uma zebra adulta. Porém, a zebra não desistiu facilmente. Ele contra-atacou ferozmente, fazendo com que o leão enfrentasse uma força considerável de sua presa. Com sua habilidade e flexibilidade, a zebra escapou rapidamente do cerco do leão. Porém, a determinação do leão não permite que sua presa escape facilmente. O leão continuou a perseguir o cavalo, aproveitando todas as oportunidades para atacar. Desta vez, quando o leão se aproximou, a zebra realizou uma ação milagrosa. Ele usou as patas traseiras para chutar o leão, causando ferimentos graves em sua mandíbula. Esta obstrução torna mais difíceis as futuras caçadas aos leões, quando confrontados com forte resistência das presas. Os leões, mesmo sendo grandes predadores, nem sempre conseguem derrotar suas presas. Apesar de ter habilidades de caça habilidosas, a presa também possui habilidades de resistência muito boas. Este é um fator importante que os ajuda a escapar da caça aos leões. Quando confrontadas com o perigo, a presa não reage passivamente. Em vez disso, utilizarão todos os meios possíveis para se defenderem, incluindo fortes contra-ataques. Quando levada ao limite da vida ou da morte, a presa mostrará coragem e determinação para lutar. Isso faz com que os leões, por mais fortes que sejam, tenham medo e cautela. A resistência das presas não é apenas uma reação natural, mas também uma estratégia de sobrevivência inteligente. Faz com que predadores como os leões pensem cuidadosamente antes de atacar, e por vezes, o medo da resistência das suas presas pode fazer com que desistam da caça. Na natureza, as hienas são famosas pelas suas caçadas dramáticas e imprevisíveis. Eles se aproximam de suas presas com flexibilidade e sem mostrar nenhum sinal, deixando a presa incapaz de resistir. Não importa quão ágil ou pequena seja, a presa será lentamente abatida sob a força e disciplina das hienas. As hienas não apenas atacam fortemente, mas também aproveitam todas as vantagens possíveis. Eles atacam os pontos fracos de suas presas, como patas traseiras fracas ou pescoço desprotegido. Dessa forma, fazem com que suas presas percam força rapidamente e se tornem mais fáceis de controlar. Quando a presa está mais fraca, as hienas atacam juntas, criando um ataque severo e sincronizado.
eles usam o poder dos números para impor controle sobre suas presas e derrubá-las. Este é um método de caça às hienas muito eficaz, onde a cooperação e coordenação de todo o rebanho é a chave do sucesso. A caça às hienas não é apenas um jogo de aventura, mas também uma batalha intransigente pela sobrevivência. Flexibilidade, disciplina e cooperação são fatores importantes que ajudam as hienas a se tornarem predadores notórios na savana selvagem. Para as presas, estas são caçadas assustadoras e aterrorizantes, onde cada momento de existência é um desafio à sobrevivência. O que você acha das batalhas ferozes entre os animais na natureza? Deixe sua opinião abaixo nos comentários. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Espero que as informações acima sejam úteis para você. Curta e compartilhe sempre o canal para receber vídeos novos todos os dias. Ver você de novo!